Dois aí. Recarregando. Você matou dois caras de... Vitória do Pista. Boa. Vamos em frente de novo. Peguei o gelo bem no pé dele. Eu vou tentar. Olha lá. Olha ele que nem faz ideia. Eu tô aqui do lado dele também. Sério mesmo? Olha o print aí. Ele procurando. Lá em cima do bagulho. Mas cadê a quem? Aí, mano. A gente tá pensando. Que isso, passou? Que isso? Como é que não passou, velho? Tomando a visão. Quer? Lá vai fogo! Olha os caras correndo. No ar. Os caras correndo. Também corre, filho. É, compra aí. Ainda bem que você me mostrou pra mim. Lá vai fogo! Corre, negada. Todo mundo se espalhando. Aí veio a ult das porras. O cara demorou muito pra matar assim. Caralho! Caralho, falei, nossa, vai abrir, vai dar uma bala. Mata ele. Deu o famoso. Esse é o famoso tapa invisível, tá ligado? Deu um tapa invisível. Fala que já sabe. Eu acho que os caras sabem jogar. Último Os caras jogador já sabem jogar já. Pode. É. Já o nosso time aí vai ver. Chão. Spike no chão. Ah. O alarme funcionou bem, funcionou bem. Vixe, Maria. Sem cargas. Ó, tá com uma batata na Último mão aí. jogador vivo. Vai acabar com Oponente Maria. morto. Resta um inimigo. Ó! 89. Anda-se a tiras. 89. Anda-se a tiras. Um morreu. Recarregando. Depressa. Resta um inimigo. 3 pra mim. Quem? A 6G? Toma essa. A mensagem Vai, vai, Motivacional. Foi dado a Motivacional. largar. 6G, quando você tiver num clutch, você contra 2, se você ganhar esse clutch, você manda no chat 15 e perde. Gostou? Toma essa. Olha o cara gosta. E aí, pai, não fala que eu. Já tô tão na boca. Vitória do defensor. Tadinha, vai engasgar. Vem aqui, ó. Como é que nós tira esse cara daí? Vai. Assim. Último jogador vivo. Ai! Matou. Não matou? Calma, respira. Vai me estrefer. O cara tá malado. Tá indo bem com a pistola dourada. Relaxa, que o pai vai ter reflexo. Tem pistola dourada que me faz. Último jogador vivo. Oxi! Eu nem morri na minha tela! Eu nem morri na minha tela, mano! Que isso? Resta um inimigo.
Recarregando. O cara olhou, hein? Querem brincar? Que isso? O cara veio deslizando 2 vezes. Nossa, caguei nos caras. Agora ele tem um só. São 10 segundos. Oxi. Oxi. Que foi? Você não viu isso aí, não? O quê? Tinha 4 Sky e ninguém. E o cara ali. Spike plantado. Oxe, você viu? Você viu? Como que não pegou isso? Você matou. Lá vai cá. Oh, boy. Vomitado. Claro. Que está... Uau, que legal. Nossa. Caiu enquanto escalava. Minha garganta. Minha garganta. Mano, só foi, eu nem vi.